Urbano que não. Well, a oito de dois dias, ayer nós fizemos uma sessão à noite também, então, exato de dois, tenho uma gana tour dos eventos com minha Landra, me estou sentindo bom para competência aqui para mim. Nós temos amanhã duas sessões, até já domingo amanhã também, agora espero que tudo vai bom para mim. E conta bem ainda que preparação não para Rio 2016? Well, agora nós estamos a treinar duro, pois são nossas metas. O foco está em jogar no Olímpico e agora exatamente isso é uma competência de passo para mim. Agora nós estamos treinando duro, não tem nada de top condição, mas ainda nós estamos em peso, nós estamos treinando duro e agora curto assim de cansar ainda. E o que nós podemos preparar para a competência que tem na Bahamas fim de junho? Well, em Nancy, eu vou preparar um tique mais especial para. Assim, é uma competência mais grande para mim, antes de ver se vai no Stap de Rio. Agora, me espero que não, me lande um tempo mais melhor. Mas também estou lendo mais três anos, eu espero que me ganhe mais um evento na comida especializada em dia. E boa expectativa para Rio? Que momento está expect de Rio? Well, me penso que tem uma competência grande assim, né? Mas toda a atenção está para mim, vai ter câmera e agora espero que toda a atenção não baixa, não põe me vira mais nervioso, só espero me lande um tempo mais leve, com o tempo mais leve. Então, já, se não sai, me lo verwacht me um e outro. Nacional. Ela vai bom, eu estou ainda em treino na Hopi Duro, mas eu não vou descansar para a competência aqui, mas eu estou indo para a competência mais grande para o tempo olímpico. Mas a competência aqui está uma competência de preparação para mim, para então ela vai bom. E quando vai indo que treina na Flórida? Eu treino também indo bom, mas eu vou ver que nas três semanas eu tenho competência mais grande e como ela está full descansar para bajar o tempo olímpico. Mas me treino também indo muito bom, porque com o meu power-up, me por logrei, então estou contente com isso também. Quando nós temos que ir a treinar, que dieta será na Flórida? Well, me treino 2 horas amanhã, em água, e depois eu sei, me tenho off-gym, off-dry land, para 1 hora, depois eu sei, à tarde, à trove, me tenho outras 2 horas, depois sei, está 6 dias para cima. E quanto ponto falta para classificar para Rio 2016? Meu tempo agora aqui tem 800, então tem a prova que eu estou formando de Halle, está 858, e o tempo está 851, então me dá uns 7 segundos ali, de fazer. E você mira o momento para Rio? Sim.
Sim, me treinando bem no hobby bom, treinando como está sendo, me está wakne imensa, logrado, sim. E a expectativa não anda grande? Sim, não anda hobby grande. Não está tanto que amar, só madrenta querendo que me lo hace. Basta lhe ir até com uma metade em training, pero até com uma cinta lhe ir, me notar tem hobby poder ao noite de meu evento não. De certa algo que me lo trari para o último 2 semanas para me competência na Bahamas. Pero tour querer amanhã e outro amanhã lota me notar. E que expectativa não está para Bahamas? Que pode fazer lá? Milo landa 3 eventos na Bahamas e dentro tour 3 me ta verwachti melhorar mi tempo na basta e QSA me ta quere ku den segur unina milo hal marca B pa olimpiada pero me ta quere mi por hal marca B dentro tour 3 mi evento na quando non son tiki di Missouri quando ba yene banana tour costa bona Missouri ma capi cap mi di 2 anos mi ta tiki custom con acostumbrar que o programa acaba com a tasca de escola, com o andamento junto. E me da querer que ele vira melhor fe que não. Meu papi que é head coach para a semana passada. E ele disse, sabe, para mim é a base, basta bom. Mas é aqui para demonstrar de como nós a recruit para Missouri. Para mostrar que está virando elite Division 1 athlete. Mas nós a querer botar tem é a oportunidade de beira, dos me dá o pico contento de unir também, com ela vai unir também sim. Que é competência não que posso participar não? Cada luna nos faz sempre um do meet, onde nos vai nos school contra outro school, pero certa vez competência não me mei de training season, pero nos na novembro nos vai ter na cipa um competência basta grande. Nós logra ganhar 6 em fevereiro, então tem SEC Championships, o qual está nos Conference Meet, e o qual está um grande honor e competência em estar um dia mais grande e duro de América College Swimming. Depois, um ano depois, nós logra classificar para NCAA Tournament, o qual está o Campeonato Nacional de Landamento, onde o Tour é o melhor landador de América de College também para landar e competir. Então, eu logro hal top 16 em Anglo, qual a mostra na minha mesa e na minha escola que metá um dia top na América. E quanto ponto você falta para o Rio, para classificar? Tem 100 metros de escola, eu estou em 1º segundo, eu estou classificando, o qual é mais cerca de que eu tenho. Então, eu estou em treino com mais hope e focus do dia. Ribe 12 metros de escola, me falta 1 segundo em 1º, mas eu não ando em 12 metros de na sério. De maneira um ano, então me daquele se está melhor me por classificar e também 100 metro freestyle, o qual sempre está um evento de 3 para mim, me nota é focus ribadje, pero é sempre também bom na competência na fim de temporada, então me daquele que não está melhor por baixo 1 segundo e hale marca B. Isso bom hale, que botou para o Arnario, que boa expectativa anda para o mês? Para mim mês, se me hale marca, me quer na Rio, me lo melhorar meu tempo mais, já passou a Olimpíada e a sensação de estar em não lota mais que o suficiente para me por lá na duro. Me quer também que me lo por chegar na lugar basta alto do mundo, portar no semifinal aqui, mas portar no seguinte ciclo na Tokyo 2020, mas tanto sim o semifinal me quer. Ok, vou dormir bom mês no futuro trabalhando um elite swimming. Sim, claro. Mi da querer mi cabi 30 elite swimming caba. Okay. Mi da disne, mi da ne bottom of the totem pole, manen da bisna merca. Mi da pisca chiquito den la ma grande a woke. Mi da querer den 4 anos pa e seguinte olimpiada mi lo ta un pisca grande anto mi lo por pone a ruba na marca olimpico. Como é a Corsau com o triatlon? Em a triatlon? Well, mas vai Corsau para de 2 anos,
año pasado era más bien internacional triatlón, me llega de 12 overall. Anche, ya, me gané el Gaico, gané año pasado, me gané aquí, pero había quitado el otro venezolano que vino y pasaba en la caminda. ¿Qué bagana, qué categoría bagana? Well, de overall, de con de open, me gané de 2 lugares y de mi categoría, que estaba 20-29, me caí de 2 también. Primer lugar estaba un guy de Venezuela y de 3 lugares estaba un guy de Guadalupe. Y de día en que no se va a correr Aruba Bank, la caminata de Aruba Bank, contanos, ¿cómo va a ser? Well, ella va bien, está contento de con la va. Un tiki más slow que año pasado así. Pero ya, si me por expert con Maccabi Haya corso ya domingo y corre después ya luna descanso y ya mars, ya son ya viernes, ya viene a correr Aruba Bank. Pero de mi performance overall me estoy contento, me llega de 2 de mi categoría y de 10 overall. Dos. Estoy contento que performance. ¿Y cómo te sentís de un atleta full time? Well, yeah, a mí estaba bien agradecido con mi mayor para apoyarme, porque me estoy seguro que no tengo mucha gente en Aruba que puedo ser 6. Y para un atleta es duro, no es fácil. Yo no pienso, ahora voy a ser una, no voy a escuela, no pienso, ah, ¿cómo? Voy a estar el sol, pero me digo, no, me está. Me está tren todo día, me tengo rus, me no te sali, entonces ya, está un otro lifestyle. Disciplina, obvio disciplina. Seguro, sí. Pero ya, está que me cresce en ese, siempre más de deporte, de young cava, entonces me está haciendo natación para mí. Stop con natación, paré 3 años pasado y de nuevo comencé a hacer triatlón y ahora está en la mitad, haciendo mi full time job ahí. Una pregunta que me quiero apuntar con mi casa toca, tengo que preguntar, tengo que ver, pero todo lo está interesante, pasar cómo te sentís de ser atleta de año. Well, está un cosa unexpected, pues ya, pero hay un problema que se ahora me gané, me no expecta un poco, pero para ganar 2 años consecutivos, se me no, echt me no lo piensa. Y ya, me está sumamente orgulloso de toca de salir atleta de año a trove y está algo que. Ya, está orgulloso bando que está traja mi pami, está traja mi triatlón, ese bond está poniendo en luz tanto más gente comienza a practicar también deporte y más va que lo comienza a crecer y no solamente gente más grande, pero también hay muchos chiquitos que comienza que deporte ya se toca un parte mi taquera que está vos sabes dori como sale atleta de año toca más gente también comienza a vi inspirar, no sí, inspirar sí, motivando sí me está contento con ya que sei trabalhando assim. E quando a nossa preparação, qual é a preparação para internacional triatlon que tu vai vir na Uni? Well, fim de lunes que na Uni me tem internacional de Aruba. Já me tal tem Aruba Bank, como usa ticket para uma velocidade. E já agora me tem 2 semanas que me vai echt treinar duro, trazer para mi speed, Zorco me tá bom preparar. Última semana começa a taper ticket e Zorco agora me chega na start line está bom e aqui me quer passou me tem 2 anos correr cava e todos os anos me andava e hobby bom me bike também vai bom, pero na pia todos via me não gosta com ela bike aqui sim me quer melhorar esse e pode mais competência internacional que pode participar aqui seguro me tem agora me cabo com internacional me tem um semana e meio de break curado depois me tem começar a preparar para World Championships Body 23, que está agora toma a faculta parte agora assim na Huatulco, México, e esse aí está em setembro, 18 de setembro, e depois desse aí para e em 5 de outubro me tem uma Cartagena. Ok. Hope éxito com a preparação e nos escuta de novo. Sim, muito obrigado.